Boa noite, Felipe. Boa noite. Fred Gomes, do GE. Felipe, eu queria te perguntar, assim, na última coletiva você tinha citado que você pensa o jogo para quando você sai perdendo, quando você tem jogadores expulsos, e hoje você teve um jogador expulso. Queria te perguntar o que você pensou com a entrada do Fabrício Bruno, e se já tinha visto alguma coisa semelhante na Europa, quando você jogava, de tirar um homem de profundidade e botar um zagueiro. Obrigado, boa noite. Boa noite. Estaria falando a mesma coisa se tivesse perdido também. Penso em todas as possibilidades dentro do jogo, anoto. Pode ir? Pode continuar, professor. Anoto, planejo, não sempre sai do jeito que a gente espera, não sempre acontece as coisas que a gente vem planejando, mas uma expulsão sempre é prevista e o possível cenário do jogo também. E isso aí... Primeiro, muitas experiências que eu vivi, jogando em vários tipos de sistemas diferentes com um a menos, jogando com um a mais, e decidimos rápido, porque já estava previsto, se isso acontecesse com a comissão, a gente decidiu muito rápido, porque o time tem que ter uma resposta do treinador nesse momento imediata para saber o que fazer, e foram sublimes. Tudo bem? Marinho, da Litoral News. Queria que você falasse um pouco do seu sentimento ali na hora da expulsão do Bruno Henrique. Foi um pensamento muito rápido, até parabéns por isso. Você leu muito bem o jogo, na minha visão. E no intervalo, qual foi a tônica que você usou com seus jogadores para manter o ímpeto? Porque, pelo menos na minha visão, eu não vi aquele jogo onde parecia que o Corinthians faria um gol a qualquer momento. Eu vi um Flamengo, mesmo com um a menos, igualando as coisas dentro do gramado. Obrigado. A expulsão do Bruno foi... uma pena, porque para mim era o melhor jogador em campo até o momento. Estava sendo um perigo constante pelo lado do Mateuzinho. Estava atacando bem, estava defendendo, estava correndo o que mais. E, obviamente, um jogador desse calibre tão importante, perdê-lo, não só perder ele e ficar com a menos, é um golpe importante para a equipe. Mas eu tenho um grupo de homens fantásticos que tenho que exaltar o que eles fizeram hoje no campo. O que eles correram, o que eles se doaram é louvável. Mesmo se tivesse vindo aqui com outro resultado, eu teria falado a mesma coisa. Eu estou muito orgulhoso do time que eu tenho, da equipe que eu tenho na mão. Conheço esse grupo, já falei como ninguém. E sei perfeitamente a fome e a ambição que esse grupo tem de ser campeão e de ganhar. E eu sou, como falei também nas outras vezes, sou um privilegiado de poder liderar esse grupo. Felipe, Raíssa Simplício aqui da Gol Brasil. Na hora que acontece a expulsão do Bruno Henrique e até uma parte também do segundo tempo, muita gente esperava a entrada do Michael, né? Eu queria saber como é que está a situação física dele e por que ele tem tido menos minutos, assim, na minha visão, nos últimos... desde que ele voltou de lesão. Michael, jogador importantíssimo para mim. Um jogador determinante, tem gol... Tem um contra um, tem drible, tem tudo que um extremo deve ter. Adoro ele, joguei com ele, fui muito feliz do lado dele. E teve uma lesão muito grave, muito grande. E ainda está recuperando o seu melhor momento de forma. E era uma troca certa hoje, o Michael era uma troca certa. Porém, com uma troca que fizemos no primeiro tempo e a segunda depois com a lesão do Nico... me deixou só com mais uma parada, né? Então eu tive que segurar o máximo possível essa parada, por se alguém não aguentasse até o final, porque estava correndo muito, por se alguém tivesse mais uma lesão, e eu tive que aguentar a última troca, que foi o Plata, até o final. Então o Michael não entrou por um motivo tático hoje, mas é um jogador que vai ter os minutos praticamente todos os jogos, porque, como eu te falei, é um jogador muito importante, e eu quero ter a melhor versão dele o mais rápido possível, e estou fazendo de tudo por ele e por todos. Felipe, Isaac, Flavoz. Felipe, há muito tempo que o Flamengo não consegue desempenhar um papel de conseguir segurar um jogo, de conseguir segurar o emocional. A gente viu isso aí em outras competições, ele saindo e não conseguindo segurar dessa maneira. O que você fez para que esse grupo resgatasse isso? Conseguisse jogar segurando o jogo sem aquela catimba que a gente conhece no futebol sul-americano, mas jogando com cabeça, com consciência, você vendo o olhar dos jogadores, a postura deles, que estavam realmente ali jogando, deixando o Corinthians correr atrás e o Flamengo jogando para poder conseguir o resultado. Primeiro de tudo, um grupo que criou jogadores grandes, jogadores gigantes, que crescem nesses momentos, nos grandes clássicos, nos jogos mais importantes, em finais, são jogadores que são decisivos. Eu tenho um grupo de jogadores decisivos. E a primeira troca que eu fiz foi um jogador de seleção brasileira.
Né? E, então, são, eu sei o que eles vão me dar, eu sei o que eles vão render. Então, assim, não, simplesmente, eles têm que continuar acreditando neles. Não, eu não tenho feito muito mais do que dar soluções táticas, porque eu sei do que esse grupo quer. Eu sei o tanto que esse grupo quer ganhar. Tanto é que tu vê como os jogadores saem do campo, exaustos, eles dão a vida um pelo outro, pelo companheiro, eles se abraçam, eles querem. Eles saem machucados do campo. Eles saem sangrando do campo. Então esses meus jogadores querem mais que ninguém. Então quando não conseguem atingir o objetivo, abala. Claro que abala. Porque jogar no Flamengo, o maior time para mim do Brasil e um dos maiores do mundo, você quer botar a sua foto na parede, quer fazer história. E quando não consegue, dói. A gente quer fazer história aqui. Felipe, Rodrigo Cerqueira, TV Globo. Durante o primeiro tempo, eu observei que o Rossi foi algumas vezes conversar com você. No segundo tempo, já o Davi Luiz. Como é que é essa relação também com os mais experientes? Porque você sempre foi muito falado por ser um técnico dentro de campo, ajudar taticamente treinadores e companheiros. Como é que é essa relação também desses mais experientes que você está tendo agora, de te auxiliar de algum certo modo, conversar sobre características do jogo, talvez até mudanças, enfim? Então, eu, antes do jogo, estudo, faço uma leitura ofensiva, defensiva, todas as fases do jogo. E tomo as minhas decisões, mas eu deixei bem claro para eles, né? Porque eu preciso da... Não é da opinião, senão do que eles estão sentindo. Porque eu preciso dar para os jogadores as soluções, segundo também a cabeça deles, do que eles querem, o que eles pensam, para a gente poder chegar num termo bom. E eu tenho conversado muito com o Davi tem me apoiado bastante nisso, me dando bastante feedback do que o grupo sente, muitas vezes. E não só ele, senão os capitães todos vêm me ajudando muito nesse papel. Para depois a decisão ela é minha. A decisão de como a gente vai jogar, quem vai para o campo, quem é titular, quem é reserva, quem o sistema que a gente vai jogar, a estrutura, as mudanças táticas, os planos de jogo, tudo sou eu. Então a responsabilidade é minha, mas eu gosto de saber, por exemplo, o Rossi, que fale para mim o que eles estão sentindo, o que precisa naquele campo, porque muitas vezes o treinador não vê tudo, né? Então, por mais que a gente tenha uma comissão, uma equipe gigante, mas é bom saber a sensação do jogador. Felipe, boa noite. Boa noite. Essa tosse está braba, também estou. Felipe, o que acontece? Você teve o seu primeiro revés na quinta-feira, o Flamengo tendo muito volume no primeiro tempo, infelizmente, dois contra-ataques, tomando ali dois gols e perdendo para o Fluminense. E aí, a torcida liga um sinal de alerta, começa a se falar muita coisa, você conhece bem o Flamengo, sabe como é que funciona. Queria saber, assim, como é que foi a sexta e o sábado seu com o grupo, para manter o grupo confiante, assim, olha, o Flamengo tem a vantagem, a gente tem que ir lá, tem que jogar. É óbvio que a torcida do Corinthians, por ser um time de massa, vai fazer uma pressão, vai ter tudo aquilo que envolve um jogo desse tamanho. Como é que foi, assim, para você, para manter o grupo confiando e manter o grupo atento nesse jogo? Uma pergunta, um dia depois do jogo do clássico que a gente perdeu, com certeza deve ter sido uma das piores noites minhas no futebol, a primeira derrota doeu muito. Na manhã seguinte, eu acordei, eu entrei no CT e me animei de novo. E recebi uma mensagem do meu grande amigo René Simões, que parecia que estava dentro do meu cérebro, falando tudo o que eu estava sentindo. E tive uma troca com ele. Dessa primeira derrota como treinador profissional. É uma experiência interessante, dura. Mas claro que ia chegar, eu sabia disso. Uma coisa é certa. Eu tenho plena certeza do que eu acredito, das minhas convicções, do que é o jogo, das minhas ideias, e eu não vou abrir mão disso. Ganhando, perdendo, eu vou continuar na linha. Então, quando vocês forem julgar o Flamengo do Felipe, ele é o Flamengo do Felipe, ele não é o Flamengo da opinião da imprensa, ou opinião de um diretor, não. É o que eu penso do futebol, eu não vou abrir mão, ganhando ou perdendo. Porque eu penso o futebol dessa forma. Então, eu me animei, claro, contagiar o grupo. Temos que uma oportunidade gigantesca de jogar uma semifinal nesse estádio, nessa atmosfera incrível. E os jogadores querem, obviamente, que querem ser campeões. Felipe, boa noite. João Pedro Fragoso, Jornal Globo. Parabéns pela classificação à final. Você falou da decisão rápida que você e a sua comissão tomaram e tinham que tomar, segundo você, depois da expulsão do Bruno. Eu queria entender um pouco mais qual foi o seu pensamento ali na hora para colocar o Fabrício Bruno e uma linha de cinco no time. O que você pensou do jogo naquela hora? Obrigado. O plano de jogo, né? É uma estratégia onde eu
não vou abrir muito, mas assim, meu pensamento primeiro era proteger a defesa e entregar a bola para o Corinthians. Entregar a bola para eles e saber que eles iam ter que criar. Porque muitas vezes a gente vai pressionar, corre muitos riscos e eles têm jogadores rápidos na frente. Então, a partir desse momento, entregar a bola para o Corinthians e saber, a gente sabia dos jogadores, das capacidades, por exemplo, que a Arrascaeta tem de não perder a bola, do Gerson não perde a bola. O próprio Eric, que fez um jogo extraordinário. E não perde a bola, ou perde pouca bola. Então, são jogadores que conseguem segurar e fazer a equipe avançar. Esse foi o meu pensamento. Então, a partir do momento que eles iam forçar alguma jogada, a gente teria jogadores aí para conseguir tirar o time de trás e eventualmente ter chances de gol. Boa noite, Felipe. Gabriel Alfa, canal Paparazzo Rubro-Negro. Felipe, no lance do gol anulado, assim que a bola entra, a gente percebeu que o Arrascaeta virou meio que comemorando e apontando para você, como se você tivesse falado alguma coisa para ele antes da cobrança ou em algum treino. Queria que você falasse o que rolou aí nessa comemoração com o Arrascaeta. Automaticamente, assim que a bola entra, sai apontando para você, como se você tivesse dito, né, que essa jogada ia sair, a bola ia entrar. Obrigado. Nada, uma comemoração normal com um jogador importantíssimo. E como a gente vive tanto o futebol, simplesmente nos demos um abraço ali e comemoramos juntos. Infelizmente, um gol... não sei a linha, não consigo entender muito bem. Mas foi anulado. Paciência, correr atrás do resultado. Felipe, Simon, do Coluna do Fla. Você já falou sobre a alteração ali, da mudança, a estratégia, quando tirou o Gabigol e colocou o Fabrício Bruno. Mas a minha pergunta é, o Gabigol, que tem sido bastante questionado nos últimos jogos, né, que não tinha oportunidade com o Tite antes, está tendo oportunidade novamente com você, ele virou essa primeira opção pelo mau desempenho dele hoje ou foi realmente só uma questão estratégica? E como é que tem sido o desempenho dele para você? Essa luz está muito forte ali. Não... Desculpa. Aí. O meu time, o meu modelo, eu jogo com 9 profundo. Ok? Profundo que dá profundidade ao time, que ataca o espaço. O Gabi tem essa função no meu modelo de jogo. O atacante, o 9, tem essa função. Pedro machucado. Carlinhos não pode jogar. E que outro jogador ataca melhor espaço que o Gabriel? Está no melhor momento dele? Não está. Todos nós sabemos, não está. É um jogador que não vai se recuperar nunca? Não sei, depende dele. Ele não foi nada a ver com o jogo que ele estava fazendo, senão com a estratégia que eu tive para o time naquele momento. A primeira opção sempre é tirar o atacante e deixar no campo jogadores que podem aguentar e ser mais resilientes na parte física, né? E no caso, ele que tem uma função estratégica de ficar profundo e atacar o espaço, obviamente que eu precisava deixar o Arrascaeta ali, porque o Arrascaeta é meia e cobre mais o campo do que o Gabriel, então uma questão especificamente estratégica. Aqui, boa noite, Felipe. Vinícius, noite. Canal Vini Rubro Negro. Você já até falou do Arrascaeta. Ainda falando do jogador, eu queria saber o que você pensou para o posicionamento dele hoje. Porque até mesmo quando o Flamengo ainda tinha 11 em campo, ele parecia jogar um pouco mais ao lado do Gabigol e não tanto como um jogador mais centralizado. E aí, quando o Flamengo ficou com a menos, aí que ele virou mesmo um falso 9, eu queria saber o que você pensou para esse posicionamento dele, se isso foi treinado. Não, o posicionamento não estava correto nesse momento. Era uma coisa que eu estava tentando corrigir. Né, dele e do Gerson, eles não estavam bem posicionados do jeito que eu queria e o posicionamento dele era um pouco mais perto do Bruno, mas ele tem a tendência, né, de ficar mais alto, mas eu acredito que tenha sido pelo número de erros que a gente teve com a bola no começo do jogo, de domínios, de um gramado muito diferente, estava escapando muito a bola do nosso pé, demos um pouco de contra-ataque, de transições para o Corinthians, ele acabou correndo demais e perdendo esse posicionamento dele depois quando a gente tinha a bola, mas era uma coisa que eu estava tentando corrigir o tempo todo, gritando para ele poder corrigir esse posicionamento. Boa tarde, professor, boa noite a todos. Professor, o Flamengo é o clube que mais chegou a finais de Copa do Brasil. Eu queria saber qual que é esse segredo, qual que é o emocional para jogar mais uma final. 10 finais. Eu e o Diego Ribas, a gente sempre comentava, né, que o pessoal cobra o título, mas como é difícil chegar
todo ano em finais. Como é difícil. Todo mundo quer. Todo mundo quer estar na final. São muitos times que jogam. E todos eles querem estar disputando. E o Flamengo está ali todo ano. Copa do Brasil, Libertadores e Brasileiro. E às vezes até peca por querer ganhar todos, né? Ou é difícil o calendário, mas com o grupo que tem e com o elenco que tem, né? Tirando as lesões, infelizmente, que a gente teve essa temporada, o Flamengo pensa muito grande, né? Então, e como eu repito, não é fácil estar nessas finais. E é o grupo, eu estou completamente tranquilo, porque são jogadores acostumados a jogar finais. São jogadores acostumados a estar ali todo ano brigando, todo ano se exigindo ao máximo, não perdem a fome, não perdem a ambição, ao contrário, querem mais fotos na parede, querem mais história, e aí o emocional fica mais fácil, porque são jogadores que sabem lidar com esse momento. Felipe Luiz, boa noite. Boa noite. Gil Carvalho, Rádio Superando Gigantes Esportes. Eu gostaria de perguntar para você se o Bruno Henrique ele falou alguma coisa na expulsão, o que, que ele falou, como que estava o sentimento dele naquele momento, porque, é claro, nós estávamos em transmissão e todos sentimos que não foi de propósito, foi um lance casual. E o sentimento dele, não é um jogador violento, deveria estar ali bastante, com bastante pesar. Você poderia expressar o que, que ele te falou, coisa do tipo? Por favor. O Bruno é um cara muito emocional, assim, ele sente muito, né, as derrotas, ele sente muito esses tipos de acontecimentos. Ele sente muito quando o juiz erra também, né? Ele é muito emocional, ele bota para fora demais. E é um jogador que deixa a alma dele pelo clube. E eu falei para ele, pode ficar tranquilo que o grupo vai correr para você, não tenha dúvida disso. O grupo ama o Bruno Henrique, sabe o quanto ele entrega tudo que ele tem pelo grupo e pelo clube, sempre. E foi uma pena, porque a expulsão é justa, mas nem tudo foi justo nesse jogo. Nem tudo foi justo. Vai. As últimas duas. Felipe, boa noite. Descendo para cá, para a coletiva, com dois amigos cronistas, um deles disse que você, discípulo do Jorge Jesus, teve uma tarde e Diego Simeone. Isso me levou a duas referências, né? Uma, que em 2020, com o Jorge Jesus, o Flamengo chegou a ter um jogador expulso e teve que trabalhar com essa desvantagem e foi até superior tecnicamente ao adversário, mesmo tendo um jogador a menos. E o Simeone, que muitas vezes costuma sofrer, entre aspas, mas consegue ensinar o seu time a sofrer. Queria que você falasse a respeito dessas duas referências. Bom, aquele jogo com o Jorge Jesus, a gente foi praticamente a mesma coisa. Contra o Independiente Del Valle, temos a bola para eles, esperamos nosso momento de atacar e no Maracanã foi um show aquele jogo. Né? Hoje era muito difícil, um jogo muito complicado, num estádio muito difícil de jogar, num gramado muito rápido, o adversário com todas as vantagens, então, como eu falei antes na outra pergunta, tem muitas experiências jogando com a menos, tem muitas experiências jogando com dois a menos e com jogadores a mais também. Então, acho que estou aqui agora falando com resultado positivo na minha frente, mas a decisão que a gente tomou foi firme, convicta. Eu, como eu falei para vocês, eu tenho convicção do que eu faço. Nem sempre vai dar certo, nem sempre vai ser o caminho certo, mas o que eu falo, esses jogadores eles acreditam tanto, né, e querem tanto que acabam fazendo acontecer. Uhum. Boa noite, Felipe. Ângelo Furtado, Time Web Sport. Felipe, aos 26 do segundo tempo, houve um toque de bola na mão do Garro, né? E aí o Daronco, ele foi e falou que o Gerson estava voltando de um impedimento. Queria saber qual foi a tua análise ali na beira do campo, se foi pênalti, se não foi. A sua análise foi ali. Eu não vi ainda, confesso que eu não vi ainda nenhum lance desses e não gosto de falar de arbitragem. E não vou falar do Daronco, adoro o Daronco, adoro ele. Mas só a única coisa que eu peço é que respeitem o Flamengo. Porque o que eu sinto, e já sentia como jogador e como treinador, é que, como ou você é com o Flamengo, você é contra o Flamengo, todos os outros clubes, então é mais fácil sempre ir contra o Flamengo. Sempre é mais fácil ir contra o Flamengo. E se o VAR tem uma dúvida, é contra o Flamengo. E isso aí me incomoda bastante. Então a única coisa que eu peço aqui é que se respeite o clube. E que faça o que está na regra. Que façam o que é certo. E se falam que o VAR é... Como é que falam? Não, é...
Não. Intercepta o menos possível o jogo, né? Intervém o menos possível. Isso, intervenção mínima. Sigam a regra. Sigam a regra, por favor. Chega lá na televisão e olha o que está acontecendo realmente. Não se manipulem pelo que estão falando lá em cima. Os árbitros são bons, a gente sabe disso. Eles vivem uma pressão muito grande. Mas a minha sensação é que é muito fácil, está sendo muito fácil ir contra o Flamengo. E isso me incomoda. Isso é a única coisa que eu quero, não quero vantagem, eu quero que sejam justos. E pronto. Tá bom? Muito obrigado, professor Felipe Luiz. Obrigado a todos. Boa noite, bom retorno ao Rio de Janeiro.